Qualquer um que você quiser. Vai. Passa aí. Chá
Deus, ó, velho, desse povo. A gente vai se ver em Taipava. Tudo isso que eu lhe digo, mas é muito bom saber que eu sei o coisa minha. Cordeiro! Quem quer saber? A dona da mexinha. Parada lá. É minha sobrinha. Vamos receber a